Fala aí, bonequinha. Que tal uma neurodança da Pula? Não é a primeira vez. Não me lembro de você. Porque eu nunca entrei pela frente. Eu quero um caso disso aí. Então, a regra é simples. Se alguém chamar sua atenção, você não encosta. Procura no catálogo, pede uma ND e vai pra dentro de uma cabine. Sem gravar, sem ficar de chororô quando não tiver guarda olhando. Pode entrar. Divirta-se, boneca. Boas-vindas, Ulises. E esse rostinho bonito aí, hein? Opa! Quer alguma coisa? Só curiosidade. Esse nome, Lizzie, é o nome da dona? Não foi sempre assim, não. E é uma história meio barra. Agora eu quero saber. A Lizzie verdadeira tinha uma boate de strip aqui. Daí o nome Bar da Lizzie. Pagava bem as meninas, plano de saúde, seguro, a porra toda. Enfim, era um lugar maneiro. Ah, essas histórias de uma época de glória. Lembranças boas regadas à morte e álcool. Um drink longo ajuda a engolir uma história comprida. E o que deu errado? Os garras de tigre mataram a Lizzie. Um tigre bateu tanto numa garota da Lizzie um dia que ela largou o aço nas bolas do cara. No dia seguinte, a gangue toda apareceu. Acabou pra Liz. Os tigres deram esse lugar pras Mox no fim das contas, né? Tipo isso. As Mox tiveram que fazer um acordo com eles. Felizmente, elas tiveram cabeça, se organizaram. A chefona agora é a Suzy Q. Mas a placa continuou, como homenagem. E o lugar bomba até hoje. Tô procurando a Evelyn Parker. Ela tá por aqui? Quem quer saber? O nome é V. Eu tenho hora marcada com ela. Oi, V. Prazer. Eu sou o Mateu. Tá bom. E a Evelyn? A boate é grande. Você vai ter que dar uma rodada por aí. Por conta própria. Calma, Mateu. Ela é minha convidada. Evelyn Parker. Eu sabia que era você na hora que apareceu na porta. Sanson, a única tequila que eu bebo. E como é que você sabe disso? Gosto de saber de tudo das pessoas com quem eu trabalho. Ou talvez eu tenha dado sorte. Por que aqui? Algum motivo específico? Na verdade, o lugar não parece ser bem a sua cara. Vou tomar como um elogio. Vem, eu sei de um lugar que dá pra conversar na surdina longe de gente escrota. Mateu, a gente vai pro salão. Se alguém perguntar, eu não tô aqui. Então, o que o garanhão aí... Tem nada de errado. ...safadinha como sério? Eu. Por que você não fala a verdade? Acabei de falar. Algo mais picante. Eletrosexo. O Dex falou demais de você. Te chamou de profissional, eficaz... E bem leal. Ele não te encheu o saco, né? Tu tá cagando pro que o Dexter acha. A gente sabe disso. Tem algum problema com elogios? Não. Só acho que bajulação é muito baixo pra você, né? Talvez o Dex seja muito baixo pra você. Se conhecem há muito tempo?
Acabei de começar a trabalhar com ele, na real. Fiquei sabendo que existem dois tipos de canal. Aqueles com equipes estáveis, de contrato longo e rédea curta. Valorizam lealdade e previsibilidade acima de tudo. E tem outro tipo, que ela é do Dex. Qual é? Você tem que terminar isso. Caça-talentos. Eles não confiam em ninguém. Só em uma coisa. Na própria intuição. Apostam no potencial. Mas quando eles perdem essa aposta, é o último erro deles. Espero que a intuição do Dex tenha ajudado ele nesse caso. Vamos ao que interessa. O que, que você tem pra mim? Seu alvo, eu acho que você sabe quem é. Helic, do tipo salve a sua alma. A tecnologia do programa é de ponta, na real. A gente tá se metendo com a Arasaka, planejando uma invasão perigosa e arriscada pra caralho. A Arasaka investiu bilhões na tecnologia de transferência de personalidade, mas eu só quero os dados nele. O chip tá escondido no hotel Compaq Plaza. Já foi lá? A Arasaka parece gostar desse hotel. Eu tenho que admitir que o Compaq em Tóquio ainda supera o resto. Os dois são idênticos, na verdade. A equipe japonesa é insuperável. Singapura, Paris, Washington. É como se o resto fosse uma bosta em comparação. É, contra fatos não há argumentos, realmente. Então, onde esse chip tá escondido, afinal? Numa suíte do último andar. Quem tá hospedado no quarto é o Yorinobu Arasaka. O Yorinobu Arasaka, em Night City? Então os grita-anúncios não estavam mentindo dessa vez. Tá dando o que falar na cidade. O único filho vivo de Saburo Arasaka. Suposto herdeiro do Império Arasaka na cidade? Pelo amor. Será mesmo? O Imperador tá disposto a ceder o trono depois de 150 anos? Duvido. Meia dúzia de gente em Night City sabe o que os Arasakas estão pretendendo. E você tá falando que é uma delas. Então a gente não vai só roubar a corporação, vai roubar o próprio Yorinobu. O Yorinobu é só um boneco. Ele perdeu tudo há anos quando não conseguiu fazer o que o pai pediu. O Saburo tá numa sinuca de bico com o Yori já há anos. Ele vai ficar putaço e arregaçar geral quando souber que o filho tá aprontando de novo. Mesmo assim, é o Yorinobu Arasaka, porra! Peixe grande que nem o Yorinobu tem um exército no bolso. O hotel deve ser uma fortaleza além disso. O Yorinobu não tem nenhum guarda-costas. Nenhum sequer. Se livrou deles há muito tempo. Sério? E por quê? Você sabe o que dizem da inteligência da Arasaka? Você espirra na Night City e cai uma flor de cerejeira em Tóquio. O Yorinobu estava convencido que a segurança da Arasaka conta tudo em detalhes pro pai dele. Olha, se você tem algum truque na manga, essa é a hora de mostrar. Escuta só, você vai pirar o cabeção. Recentemente, o Yorinobu roubou o chip de um laboratório da Arasaka. Fechou um negócio com a Netwatch. Tá querendo vender pra eles. Já sacou o meu truque ou eu ainda tenho que explicar pra você? Não caio nessa. A integridade da Netwatch tá na neutralidade dela. Por que ela feriria a própria reputação por mercadoria roubada? A Netwatch faz a segurança de todas as empresas. E coleta edinhos aos milhões por isso. Mas hoje em dia, todo mundo tá no esquema. E ninguém é santo nessa porra. Pra ganhar, tem que apostar tudo. E o que que o Yorinobu ganha com isso tudo? Não importa. Você se concentra no biochip. O que os vigilantes e protetores do ciberespaço poderiam oferecer? Informações dos inimigos? A essa altura não importa. Porque você vai garantir que a transação nunca aconteça e que eu fique com o chip. Então, nada de segurança da Arasaka no dispositivo porque o Yorinobu pegou na surdina. Onde que ele tá escondendo isso? Mais provável de estar em um recipiente especializado. Um que simule um ambiente neural orgânico.
por fora deve parecer uma pasta. E a pasta? Vai descobrir rapidinho. Considerando que a fofoca dos Arasaka já tenha chegado ao fim. Ouvi falar um pouco do Yorinobu. Estudou finanças e biotecnologia em Tóquio. Pra agradar o pai, imagino. Uhum. O Saburo estava preparando ele pra ser o sucessor. Mas então, Yorinobu se isolou de todo o lance Corp. Entrou pros dragões de aço, nômades de Tóquio. Soube até que planejaram um golpe a Arasaka e tudo. Aquela rebelião da juventude acabou como sempre. O Yorinobu voltou pra eles, mas aquele remorso não sumiu. Sabe como é? Mas esse é só um dos lados. Tem o outro. Um homem inteligente que tem suas próprias visões no mundo Corp. Ele deve ser só mais um Corp bosta, como a maioria deles. Já imaginou como deve ser a vida do filho de um imperador? Você tem tudo, mas ao mesmo tempo é ninguém. Nada. Pelo menos enquanto for a sombra do Saburo Arasaka. Dá pra entender. É uma vulnerabilidade que eu entendo muito bem. E uma que dá pra explorar bastante. Mais uma coisa. Os dados no chip, o que tem neles? Totalmente irrelevante. A gente tá falando de dados que o Yorinobu roubou da Arasaka. Não só isso, ele quer passar adiante pra Netwatch. Pra mim, é bem relevante. Escuta aqui, V. O Helic é problema meu. O seu é receber o pagamento. Só faz o seu trabalho, que aí eu deixo sua conta bancária bem gordinha. Tá, e agora? Agora vem a melhor parte. Vem comigo. Trouxe uma coisa. Vai te ajudar no plano. Uma neurodança no Compact Plaza. E como é que uma neurodança vai ajudar? Eu quero coisa concreta e não emoção. Acha que ND é só pra bater uma bronha maneira vendo uns peitinhos virtuais? Claro que não. É uma ferramenta útil pra captar e analisar detalhes além da percepção humana que, mesmo quando aumentada, não convence. É disso que você precisa. O que tem gravado? A suíte do Yorinobu. Seu glorioso interior. Você vai ter que achar o Helic sozinha. Espero ter conseguido informação suficiente pra facilitar isso. Peraí, quer dizer que você gravou isso? Uhum. Implante de gravação de ND. Algum problema? Esse aí deve ser o AP do Yorinobu na fita. Ou seja, você entrou lá. Vocês... se conhecem? Como acha que eu consegui isso? Conheço ele muito bem até, na verdade. A gente tem um esquema bem restrito. Que funciona pra nós dois, eu acho. Vamos ver essa neurodança. A Juri vai ajudar. Ela também é das Mox. E eu conheço ela há anos. Vê, isso aqui é importante. A Juri já me ajudou várias vezes. Tá sempre comigo. Eu confio nela. Mas ela é uma Mox. E com certeza não é membro da sua equipe. Lembra disso. Então você vai se comportar na tranquilidade com essa boquinha fechada. Relaxa, acredite ou não, eu tô por dentro das táticas. Na vida e nos trampos. Agora sim, prontinho. Essa é a V. Ela veio ver uma ND. E V, essa é a Juri. A melhor editora de neurodança que eu conheço. Já chega disso. Assim eu vou vomitar. Sério? E aí, Juri? Compilei a sua ND, Evelyn. O que acha? Vai servir? Ainda é bem bruta, mas é. Acho que resolve. A V tem que mergulhar com tudo, é isso que importa. Vamos calibrar, ajeitar pra ela. Já passei por coisa pior. Olha, tinha que ver os pornôs da rua Dig Dig que a gente tem que mexer às vezes. Então a gente larga a V lá pra dar uma olhadinha e conferir, né? O que tu acha, V?
Neurodança muito bruta. Já experimentou antes? Como assim, bruta? Qual é a diferença para as comerciais? Então, as comerciais, se forem boas mesmo, dão sensações e sentimentos que você jamais teria chance de sentir no mundo real. Mas no mercado comum, a merda já vem toda pronta. Padrãozinho. Não tem como mudar nada. Já, bruta, bom, é tipo um ambiente virtual. Você anda nas paradas, vê as coisas nos detalhes mesmo. Os editores usam essas camadas para colher emoções e impulsos. Depois editam para usar na ND que vai pro mercado. Então, senta e relaxa, que a gente cuida do resto. Primeiro, eu vou criar o seu perfil sensorial. Que porra de perfil é esse? É um modelo das suas respostas e percepções emocionais. Tem que ajustar isso quando a ND bruta pra não sobrecarregar. Se não ajustar, você vai passar mal assim que entrar. Pode até vomitar como se estivesse num ambiente virtual meio fuleiro. Tá, e no máximo? As sinapses vão fritar igual ovo na frigideira. Mas a gente não vai deixar isso acontecer. Não. Tá, vambora. Só me diz que não vai doer. Relaxa. Desta vez não vai doer. Então, não se mexe e olha pra mim. Eu vou rodar a análise. Talvez você sinta uma cosquinha. Uhum. Tá, agora a gente prepara a óptica e os outros sinais sensoriais. Se liga nessas duas telas. Pensa que tá no oculista. Eu vou ter que fazer essa calibragem pra dança toda vez? De repente não, mas vale a pena esperar. Aguenta mais 2 minutinhos que tu vai ver o que a análise da ND faz de verdade. Mais 1 segundo. Tenho que ativar os limitadores de dor. Beleza. Tudo pronto. Vamos ver o seu perfil primeiro. Vou passar uma ND de amostra. Tenta usar ela pra ver como é o editor. Então vamos ver. O que dá pra gente... Ela não pode usar a minha gravação? Pra que perder esse tempo? Então a gente não se arrisca. Bom, não vai demorar nada. Arranjei uma coisinha. Vai servir direitinho. O que você escolheu? No assalto da loja em Haywood. Bem amador mesmo. Pô, nem sei de onde veio isso, mas é ideal pro teste. Bora lá? Manda ver. Uhum. Deixa eu te passar a versão adaptada pra você se achar direito. E aí vamos pro modo de edição. Mergulhando em 3, 2... O plano é simples, nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos a ND pros doidões tarados lá do estúdio. Beleza, fechou. Helena, tudo no máximo. Eles vão ver nosso pico de adrenalina e vão cair em cima. Tá, agora vai lá. Aê, todo mundo pro chão! Quero ver geral beijando o piso! A grana, agora! Puta que pariu, vou te meter o fio, terra fatal! Relaxa, pô, eu... A grana, vai, senão vou te meter um fio terra fatal! Respira, com calma. Você tá com pico de adrenalina e cortisol, mas o programa ativou os bloqueadores de hormônio. Não aconteceu nada não, tá tudo bem. Caralho, foi... intenso. Dava pra sentir a excitação do cara. Dor, estresse, esperança, misturado com alguma coisa. Uhum. O mano deve ter dado um grau antes. Vai ficar tudo bem. Tá tudo certo. Vamos mudar pro modo de edição. Música.
Vou desconectar a matriz do gravador da ND. Vai poder andar livremente. A cena é toda sua. Controle total da câmera no modo de análise. Pode aproximar e afastar a imagem e o que mais você quiser. Pensa que é seu próprio parquinho. Então, no modo de análise, você controla a reprodução, podendo até pausar quando quiser. Agora você acessa o console para despausar. Testa aí. O plano é simples, nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos a ND pros doidões tarados lá do estúdio. Beleza, fechou. Irado pra caralho, né? E não é só isso, dá pra acelerar e até voltar. Como você quiser. Testa aí, rebobina, volta pro começo. Oxê, beleza. Tá, tudo certo. Agora tenta avançar um pouco. O plano é simples, nada estranho. Beleza, você também pode voltar à gravação. Isso vai te levar bem pro começo. Tenta aí. Agora que fica divertido. É por causa dessa parte que você tá aqui. No modo de análise, dá pra ver e até escanear detalhes do lugar registrados pela gravação da ND. Agora, foca no calor. Na arma que esse vagabundo pega do amigo dele no começo. Agora, examina ela. O plano é simples, nada estranho, nada criativo. Você entra, pega o dinheiro, dá o fora e vendemos a ND pros doidões tarados lá do estúdio. Beleza, fechou. E lembra, tudo no máximo. Eles vão ver nosso pico de adrenalina e vão cair em cima. Tá, agora vai lá. Bem aí. Excelente. Vamos continuar. Cuidado agora. No modo de análise, você pode detectar os barulhos e as conversas do fundo se o gravador estiver perto. Essa tecnologia grava tudinho, cada detalhe. Até os sons que o gravador nem detectou na hora. Para ver as fontes dos sinais sensoriais gravados, troca para a camada de áudio no editor. Tenta fazer isso agora. Tá, beleza. Agora você deve ver várias assinaturas sonoras na loja. Escolhe uma e analisa. Tá, porra, povinho do caralho! Vai repor a prateleira, eu fico no caixa. Ah, vai chupar um pau mole, vai. E aí, o que me diz? Inacreditável. Na moral, parece que eu tô na cena mesmo. É assim que os implantes de gravação de ND funcionam. Eles pegam tudo. Todos os elementos do lugar. E aí um editor dá uma ajustada no que quiser. Brinca aí com o som. Explora um pouco. A gente continua quando você cansar. Vai repor a prateleira. Eu fico no caixa. Ah, vai chupar um pau mole, vai. Hoje tem desconto em dois sabores. Aê, todo mundo pro chão! Às vezes você pode analisar camadas extras na bruta. Alguma coisa que o gravador pegou. Tipo o quê? A Evelyn tem óptica Kiroshi, que pega infravermelho. Ou seja, você consegue fazer leituras de calor das gravações dela. Que foda. Agora a gente espera o cara esmurrar um doidão no balcão. Quero ver geral beijando o piso. Dá pra escanear a gente também. Chega perto daquela mina ferida ali e dá uma escaneada. Beleza, vamos lá. Avança pra parte onde nosso artista leva uma injeção de chumbo. Bora! Puta que pariu, vou te meter o fio, terra fatal! Relaxa, pô, eu... A grana, vai, senão vou te meter o fio, terra fatal! Viu só? O cara se fodeu e nem viu de onde tomou. Se liga, tá chegando a minha parte favorita da brincadeira. Tá vendo aquilo piscando ali em cima na entrada? Câmera de segurança. Deve ter pego o atirador. Você já vai ver. A câmera manda pra tela atrás do atendente. Volta pra onde a tela pega o campo de visão do garoto e escaneia.
O próprio Chumba dele atirou nele. Deve ter planejado tudo desde o começo. A CND deve custar uma grana fodida no mercado negro. Esses malucos de ND pagam uma grana fodida por morte real. Enfim, quando você cansar, é só sair. Demais, né? Pena que a maioria das NDs que a gente faz aqui é só pros caras descabelarem o palhaço. E aí, vamos botar a mão na massa e ver tua gravação? Sei lá, eu... Vamos dar uma pausa? Ainda me sinto aquele guri quando... acho que chega. Vi, não dá tempo. Se recompõe, por favor. Tá. Tá bom, continua. Só preciso que a T-Bug se conecte. Epa, peraí, quem? Uma trilha da minha equipe. Perita em segurança. Ela vai me dizer o que procurar enquanto a gente analisa. De boa, né? Na verdade, tem treta. Não foi o nosso combinado, Evelyn. Juri, a T-Bug é profissional, super discreta. Pode confiar nela. Ué, só porque você falou? Na moral, Juri... Eu nunca te colocaria em perigo. Você sabe disso. Tá bom, Vi. Liga pra T-Bug pra gente entrar. Fala, Vi. O que tá pegando? Bug, se liga. Descolhei uma gravação foda no Compact Plaza. Uma neurodança. Compact? Não me surpreende. Tem alguém aí com você? A Juri e a Evelyn. Elas estão comigo. Estão me ajudando a fazer essa ND. Entendi. Vai me dizer do que se trata ou não? Escuta, eu preciso da sua ajuda. Nem sei o que procurar quando eu entrar. Tá bom, deixa eu tentar te guiar. Tô entrando no seu sistema. Ok, você tem que me dar acesso. Vou abrir a porta 1779. Protocolo seguro. Beleza, vou entrar. Você deve receber meu pedido... agora. Beleza. Tá pronta? Um segundinho. Beleza, conexão certinha. Agora um cai rapidinho e... podemos ir. Vamos dançar. Manda ver, Juri. Tá bom, Vê. Presta atenção. Você tem que achar onde o Yorinobu esconde o Relic. Essa manga chupava teu caroço. E aí, tá vendo? A Evelyn sentiu... sentiu medo. E acho que ela se recompôs bem rápido. Eu disse não. Eles vão querer a minha cabeça por isso. Então, você vai morrer por boa causa. Mas eu... Fica à vontade. Eu termino logo, logo. Escuta essa conversa, Vê. Pode ser algo bem importante. Veremos cedo ou tarde. Não, logo não. Esse programa ainda está na fase de teste. Não dá pra colocar no mercado ainda. Veremos cedo ou tarde. Fala com seu pai. Ele tá muito ligado nesse projeto. Certamente pode te explicar os riscos envolvidos. Meu pai é um velho, cansado, ultrapassado. E acha que nada vai mudar. E que vai poder viver sempre dentro da bolha dele. Nem era pra eu estar ouvindo isso. Então escuta só isso. O Saburo é um déspota, cheio de morfo que tá fora da realidade. Preso numa visão de mundo ultrapassada que nem existe mais. De um mundo que pode nunca ter existido. Faz 20 anos que não nos vemos pessoalmente. E aposto que não vai acontecer agora. Leia essa documentação, por favor. O biochip precisa de um armazenamento específico. Você tem que fazer isso. Agora... Ouviu isso? A documentação do Relic deve estar por aqui. Dá uma procurada.
Chega. Desculpa a demora, às vezes. Negócios são bem idiotas. Nem demorou. Nem deu tempo da sua barba crescer. Tá tudo bem com você? Caralho, as câmeras estão com tecnologia nova. Sensor de movimento, ativadores de calor, e aí? Tu consegue neutralizar tudo isso? Porra, mas é óbvio. Só tenho que entrar na sub-rede. Você tá mandando chupar até o caroço. E aí, tá afim? O firmware do alarme é novo, mas uma galera de um sistema informático falou que ele não segura muita coisa. Vou gerar as chaves, dá pra forjar as leituras. Eu disse não. Eles vão querer a minha cabeça por isso. Então você vai morrer por boa causa. Fica à vontade, eu termino logo logo. Esse programa ainda está na fase de teste. Não dá pra colocar no mercado ainda. Veremos cedo ou tarde. Fala com seu pai. Ele tá muito ligado nesse projeto. Certamente pode te explicar os riscos envolvidos. Meu pai é um velho, cansado, ultrapassado. E acha que nada vai mudar. E que vai poder viver sempre dentro da bolha dele. Nem era pra eu estar ouvindo isso. Então escuta só isso. O Saburo é um déspota. Cheio de mofo que tá fora da realidade. Preso numa visão de mundo ultrapassada que nem existe mais. De um mundo que pode nunca ter existido. Faz 20 anos que não nos vemos pessoalmente. E aposto que não vai acontecer agora. Leia essa documentação, por favor. Meu chefe precisa de um armazenamento específico. Olha, você vai fazer isso. Bem divertido. Você esteve nisso. Se concentra em mim. Tem doce ainda? Ou deve... Torres automáticas, scanner top de linha, todos os sistemas ligados no servidor. Dá pra desligar tudo? De fora? Impossível. Tenho que entrar a ver como estão conectadas com o sistema. Parece que o sistema de segurança está conectado à sub-rede do hotel. A gente precisa do cabeça chata, senão não dá pra apagar o sistema. Não dá pra se virar sem ele? Não. Pelo menos não consigo pensar em nada. Isso foi bem divertido. Quarto criado mudo. Eu tive uma ideia. Volto já. Muito bom, mas não perde tempo. Só um minuto, eu tô à procura da batida perfeita. Ai, você vai gostar dessa. No manual diz que o chip tem que ficar em temperatura controlada. O relic precisa de refrigeração. Então, o chip tem que ficar no congelador? Isso, senão acaba estragando. Beleza, liga o sensor de camadas térmicas no editor. Vai facilitar para encontrar onde o Yorinobu colocou o chip.
Eita porra, um dona, Riz. Parece que o senhor Arasaka queria muito comemorar. Você achou mesmo que o chip tava lá? Sem chance. Gelado pra cacete e instável. Mas valeu a tentativa. Você vai morrer por boa causa. Mas eu... Fica à vontade. Eu termino logo, logo. Esse programa ainda está na fase de teste. Não dá pra colocar... Tá bom, peguei a leitura de calor. Combina com o espectro no registro. A maleta do Yorinobu tá aqui. Isso é certo. Uhum, pode deixar. Bom trabalho. Temos tudo o que precisamos. Agora sai do editor. Conseguiu tudo o que precisava? É, consegui. Valeu, Judy. Tá tudo certo. Até mais, T-Bug. Hoje foi um bom dia. Até mais. Vou excluir o cache e os seus dados. Você nunca esteve aqui. Não precisa. Vou colocar na conta da Abby. Aparelho portátil para mexer com as NDs. Suas calibragens estão configuradas. Não é tão sofisticado como o que tem aqui, mas quebra um galho. E te coloca fora de perigo. Esperta. Por falar em perigo, sabe o que eu vejo quando olho para vocês? Gente morta, andando, falando. Relaxa. Tá tudo sob controle. Se você foder tudo e eles vierem atrás de mim... Jory, relaxa. Não vai rolar nada disso. Porra, Evelyn. Sem atravessar. Se for assim, a cidade vai sempre vencer. Então toma cuidado. Claro, pode deixar. Então, a gente já se fala. Vem comigo. E aí, o que você acha? Agora entendi como você sabe tanto sobre o Yorinobu. Ah, é simples. Esse tipo de homem fala pelos cotovelos. Então é só sexo mesmo? Ah, é só negócio. Tem certeza que o Yorinobu não espera isso de você? Ele não tem ideia, é sério. Anda muito ocupado com a Netwatch pra me dar atenção. Além do mais, mesmo se ele começar a suspeitar de algo, não tem importância. Não vai dar tempo de reagir. E você resolve isso, não é? Tá preocupada, não? A Arasaka vai passar o rodo em geral que negociar com o Yorinobu. E a lista vai ser longa, hein? E tá cheia de figurões. São ninguém perto disso. E de quem você acha que eles vão atrás primeiro? Dos manda-chuvas e assassinos corpes? Ou de uma bonequinha inflável como eu? Informação do Yorinobu, o chip, a ND do Compec. Tudo tranquilo e favorável. Um serviço desses aparece um em um milhão. Obrigada. E a pegadinha, cadê? É muito bom pra ser verdade. Qual é a pegadinha? Tá com medinho? Quer pular fora desse esquema? Eu quero saber se você sabe o que tá fazendo. Se você não tá me mandando pra uma roubada pra eu tomar no meio do cu. Vê, eu nunca ia te foder assim. A gente tá nisso junto, né? Poxa, confia em mim nessa. Tá, o que foi agora? Vê... Faz isso por mim, quer dizer, só pra mim. Sem dividir a grana com ninguém, sem intermediário. Sem o Dex. Você quer foder o nosso canal. Eu sabia que tinha treta. Dex é só um intermediário. E a essas alturas, um inútil pra caralho. Evelyn, foder com o canal é furada. É a única regra que os mercenários dessa cidade conhecem e seguem.
Mas se pensarmos bem... Pouco importa. Um erro desses vai custar a tua reputação. E sem ela, você não é ninguém. Tem certeza que quer fazer isso? É melhor você perguntar isso pra si. Quer mesmo passar o resto da vida estourando rapineiro? Ou virar lenda da noite pro dia? É com você. Se eu concordar, não vai sair barato. Com certeza. Eu sei. O que você decidir vai ficar só entre a gente. Posso te oferecer 50%. É Edinho abessa pra fazer o que você quiser. Eu vou ter que sumir da cidade. O Dex não perdoa quem fode com ele assim. O Dex não é o único canal da cidade. Mas a minha oferta é a única que vai ter. Eu vou ter que pensar. Quando acabar de pensar, me liga. Vou te mandar o contato. Fechou. Boa sorte. Pode ir. Preciso falar com a Jury. Fala aí, dona Fia. Tudo certo? Até que a gravação da Evelyn no Compec valeu o nosso tempo. Bacana. A Artbug ligou. Já tá fazendo dela. E o cabeça chata? Foco e fé. Nada ainda. Mas relaxa. T-Bug disse que não dá pra pegar o chip sem o robô. Então, ao trabalho, dona Fia. A gente se vê.